E aí, gente, eu sou a Mac e hoje eu trouxe um redesenho que fiz a partir de uns desenhos postados na nossa hashtag Quartoon Season 2, que é a nossa tag pra quem tá acompanhando essa série. Só lembrando que na hashtag Desenhando com Mac você pode postar desenhos que não tem uma relação direta com essa série específica também, porque eu dou sempre uma olhadinha lá e eu vejo que eu consigo trazer aqui pro vídeo. Mas antes de ir pro desenho, eu queria dizer que o canal nas próximas semanas vai andar num ritmo um pouco mais lento do que a gente estava. Eu vou precisar resolver muitas coisas nas próximas semanas e acaba que não tem como eu manter a frequência de vídeos que a gente estava, porque demora bastante para planejar o vídeo e editar também, mas devagarzinho a gente vai indo. O que eu vou tentar fazer é manter no mínimo um vídeo por semana, que é para nossa série Quartoon Season 2 continuar funcionando. Mas se não der, a gente vai conversando pela aba comunidade do canal e arrumando outras formas de fazer isso para que saia tudo certinho também. De qualquer forma, podem continuar postando seus desenhos normalmente nas nossas tags, porque eu escolho os desenhos bem antes dos vídeos saírem. Como eu salvo aqui nos meus arquivos bem antes, eu já vou pensando no que seria interessante trazer para comentar ou redesenhar. E aí é mais probabilidade de eu trazer os desenhos postados bem antes. Também eu vou tentar trazer um desenho por vez e produzir vídeos com menor duração de tempo também, para que dê tempo de eu fazer. Como os últimos foram bem longos, acabou que eu não consegui deixar vídeos já programados, justamente porque dois ou três desses vídeos mais longos já tomam um mês inteiro em uma semana só. Mas vai dar tudo certo e vamos só reduzir um pouco o ritmo por enquanto. E já agradeço os likes no último vídeo da nossa série Quartoon Season 2, porque a gente foi super bem e batemos a nossa meta. Obrigada para quem está acompanhando a série também. Agora, vamos pro redesenho. Para hoje, eu escolhi o desenho do Kaboom Dix, que postou na hashtag Quartoon Season 2 lá no Instagram, o personagem dele chamado Nuffy, que eu não sei se é assim que pronuncia, mas tá aqui como escreve. E eu gostei muito disso aqui, tem um estilo muito interessante de cartoon que me lembrou bastante o estilo dos desenhos animados, tipo aqueles que passavam na Cartoon Network, como Laboratório de Dexter, Billy Mandy e outros que são realmente muito legais. Conseguiu reproduzir super bem o personagem nas outras posições, apresentou o desenho com uma foto boa, que dá pra gente ver bem como ele é, caprichou também colocando as cores do personagem dele, que é sempre muito interessante quando eu escolho desenhos desse tipo pra refazer, e o melhor é que como Kaboom, eu tô vendo bastante gente postar desenhos no papel, o que só reforça pra gente que não importa onde você estiver desenhando, dá pra você começar de qualquer jeito que você quiser. E vocês acabam servindo como inspiração pra galera que tá pensando em começar a desenhar com lápis e papel, mas ainda tem dúvida ou acha que só dá pra ir se for no digital ou com uma mesa digitalizadora. Então, muito obrigada por vocês terem iniciado assim e tá compartilhando suas artes com a gente aqui também. Bom, hoje eu só ia refazer um novo no meu estilo, mas eu acabei pegando aqui também para destacar pequenos pontos que talvez ajude a deixar o personagem ainda mais próximo em todos os ângulos. E como a foto do Instagram perde muita qualidade, eu acabei fazendo por cima do desenho, em vez de modificar direto nele mesmo. Talvez assim fique mais interessante pro vídeo também. A primeira coisa que eu fiz foi traçar algumas retas para ver se o personagem estava certinho dentro da grade de altura dele. E nessa parte bateu certinho a altura. Mas nas outras linhas de referência, acabou dando uma diferença pequena. Tipo, a cabeça ficou mais achatada na segunda posição, por exemplo, as pernas mais longas e esse tipo de detalhe. Por isso é legal nessa parte específica fazer linhas o mais reto possível para a gente saber exatamente onde cada parte do desenho está aqui dentro desse espaço. Aqui no de frente eu deixei ele mais reto para posicionar ele melhor bem reto para a câmera. Ali está mais inclinadinho e esse tipo de detalhe acaba fazendo uma diferença depois na hora da gente puxar as linhas guia para os outros ângulos. Nessa pose de frente, o que não é regra, geralmente eu deixo os braços dos meus para trás do corpo ou eu afasto eles tipo como pose em T, mas acredito que é preferência e por isso eu fiz assim no meu. E até aqui eu tô tentando manter o máximo do desenho original. E aí um detalhe que eu acho que vale a pena mexer no desenho é em dois pontos. Os sapatos, quando ele tá nesses dois ângulos aqui, um ângulo tá de um jeito, né, quando ele tá de frente, mas quando ele tá de perfil, me parece outro tipo de sapato. Então eu fiz aqui de frente como eu acho que seria o sapato que tá lindo de perfil, porque foi o que eu gostei mais. Então cada detalhe desse vai ajudar no resultado final desse tipo de construção aqui, onde criamos um model sheet do personagem para entender como ele é em diferentes ângulos. Acho que esse detalhe do sapato e do formato da cabeça, que nessa segunda posição tá um pouco mais achatada do que na primeira, seriam as principais coisas que eu iria ajustar nesse caso aqui para deixar ainda mais legal.
Fiz ele só de frente, de perfil, e vocês vão ver aí que eu vou ajustando bastante ao longo do sketch, até chegar em como eu imagino ele quando eu tô vendo de outro ângulo. É uma fase onde a gente vai testar bastante mesmo pra ver o que tá fazendo mais sentido. No meu tem coisa pra ajustar também ainda, mas como exemplo tá servindo pra mostrar mais ou menos o que eu queria falar. E então, vamos redesenhar o novo, trazendo um dos estilos que eu costumo desenhar. Para aquecer o traço, eu costumo rabiscar um pouco antes, e esse é um dos sketches que eu fiz antes de ir para o desenho final. Já estava aproveitando também para fazer uns testes e ver que linha de estilo que eu queria seguir, porque dependendo do que eu estou fazendo, eu prefiro ir mais para um lado bem estilizado ou para o oposto também. Iniciei por um boneco palitinho dessa vez para tentar posar o personagem mais rápido e evitar ficar decidindo pose na hora que eu tô desenhando. Nessa parte seria como criar uma linha de ação pro personagem para não deixar ele completamente reto. Aí a gente pode usar curvas para construir essa linha de ação aqui. Não é o que eu geralmente faço, mas eu sempre tento experimentar aos poucos para ir adicionando um pouco dessas coisas no meu processo também. E aí, logo em cima, apesar de eu já ter ido direto nas roupas, eu sempre tô pensando naquelas formas básicas que eu sempre falo. Então você vai sempre notar algumas curvas em pontos específicos ou retas que vão lembrar cilindros, cubos ou algo do tipo, que é quando eu tô pensando no formato de cada parte do que eu tô desenhando. Como eu não sei nada sobre o personagem, porque o objetivo do Kabum era mostrar o treino dele mudando o personagem de ângulo, eu acabei adicionando algumas características comuns pra gente não ter um redesenho do personagem que a gente já tem ali no original. Como ele tem roupas básicas, tá sem uma descrição e etc, eu fui no que eu pensei olhando pra ele. Bom, ele me parece um garoto, então eu já estabeleço na minha versão que é um personagem jovem que eu vou fazer. Pelo sorrisão dele, já me dá a sensação de que ele é mais alegre, que pode ter o seu lado brincalhão e que é bem humorado. Trouxe isso também pro meu design. E considerando um jovem nos moldes que eu vivi a minha infância e pré-adolescência, eu vou considerar aqui que ele gosta de brincar. Por isso, escolhi um brinquedo aleatório que desse certo aqui com a pose que eu escolhi. Então, foi mais ou menos isso que eu pensei para ter pelo menos uma direção para refazer esse personagem. Por isso que é importante na hora de construir um personagem ter as características dele para a gente conseguir inclusive posar o personagem de acordo com quem ele é. E lembrando que o objetivo do Kabum não era dizer quem era o personagem dele, só tô falando disso aqui porque são essas coisas gerais que eu tento fazer nos meus desenhos e que eu acabo trazendo quando eu faço esse tipo de vídeo aqui. Bom, pra roupa, eu alterei da camiseta pro moletom para deixar ele um pouco menos comum. Como eu não tenho um conjunto de informações sobre eles, eu fui no que eu achava que dava para fazer. E nesse caso, eu imagino facilmente que ele usaria um moletom ou algo do tipo, e aí eu adicionei isso aí na minha versão. Nessa parte das roupas, eu gosto sempre de trazer alguns elementos que fujam da roupa completamente lisa. É tipo uma estampa, bolsos, detalhes de costura ou algo assim. Acho que funciona bem dependendo do que você quer fazer. E alguns detalhes desses ajudam a contar também sobre quem é o personagem. Por exemplo, um personagem que tem na mochila bottoms de aliens pode falar sobre ele sem precisar contar com todas as letras que ele é um menino que gosta de aliens. Então nesse caso seria apenas um detalhe, mas que pode enriquecer o seu design e ajudar a trazer informações no próprio design do personagem para falar e contar um pouco mais sobre ele.
E este é o novo na minha versão e um pouco das coisas que eu penso quando eu tô desenhando personagem. Eu vou trazer mais coisas do tipo na série Quartoon Season 2, em vídeos específicos, mas eu sempre faço alguns drops nesse tipo de vídeo aqui também. Por hoje foi o que eu consegui fazer, porque finalizar ia demorar bastante, mas quem sabe se vocês quiserem a gente não traga o Nolf ou outro personagem também pra gente colorir mais pra frente na série Quartoon Season 2. Acho que ia ser legal. Muito obrigada ao Kabum e a todos que estão enviando seus desenhos nas nossas tags, e aos poucos a gente vai trazendo outros desenhos pra gente comentar ou até redesenhar também. E já agradeço pelos likes no último vídeo da série Quartoon Season 2, que a gente foi super bem. Deixa aquele like pra gente, se curtiu o vídeo, compartilha, e se ainda não for um aprendiz, se inscreva. Até mais, aprendiz!